Já prepara o banho, que hoje você vai chorar no banho, tá? Você vai chorar, ó. Primeiro do meu time é de Nanatsu roubado. Nanatsuzi é roubado, é roubado. Segundo, bora. Segundo do meu time vai ser de... Vai ser um personagem de Bleach. Agora o terceiro e último do meu time vai ser um personagem de... Persona... Tá bom, tá bom. Pelo menos veio Nanatsu e Bleach. Agora o seu time, o seu time. Primeiro do seu time vai ser de Nanatsu também. Tá, igual o meu. Igual o meu. Segundo vai ser de quem? Vai ser de qual anime? Vai ser de Naruto. E o último, e o último, pra fechar o seu time, vai ser de Koanime, vai ser de. Vai ser de Blitz também. Tu tá me copiando, tá me copiando. Meu amigo, tu tá me copiando, mas bora lá, bora lá! Primeiro do meu time, ó, de Nanatsu. Calma, calma, tem blitz ainda, tem blitz bleach... ainda. Calma, amiguinho, que tem bleach. Não se esqueça do Blitzzinho, Blitz bleach bom tinha muitos melhores tinha mas tá bom a Vimária, se eu ganhar isso daqui vai ser histórico tá vai ser histórico meu deus do céu me... meu deus do céu logo esse filha é da vamos aí vamos aí agora é o seu time o primeiro do seu time de Naruto Taisai ué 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 ele é vira casaca virou a casaca meu amigo agora o seu de Naruto <laughs> Eu já o então, seu danzou. Tá ótimo, o danzou tá ótimo. Agora o seu de Blitz. <silence>